dança. Posição de ataque, novinha faz o seu marketing. Posição de ataque, novinha faz o seu marketing. Tá preparada pro combate? Tá preparada pro combate? Se liga. Joga a bunda no chão, bunda no chão e bate. Joga a bunda no chão e bate. Se liga. Bibit bopit bom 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 bom. Corpo balançar. Posição de ataque, novinha faz o seu marketing. Posição de ataque, novinha faz o seu marketing. Tá preparada pro combate? Tá preparada pro combate? Se liga. Joga a bunda no chão, bunda no chão e bate. Joga a bunda no chão e bate. Se liga. Bibit bopit bom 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 bom. Então vai. DJ Lelo, o barbala do DJ. É o DJ